prazer com vocês. Nossa! Bom, gente, hoje vamos trollar Pepe e Neném, como vocês já devem vir aí na descrição do vídeo, né? E o que me deu essa ideia esplêndida foi logo depois de uma trollagem que a Thalita acabou de me fazer. Estamos até com a mesma coisa. Vai ser uma trollagem meia pesada, sabe? Muito. Nunca gravamos. Apesar que hoje foi um impulsãozinho, né? É, porque a Thalita, ela fez uma trollagem muito louca, que eu ainda estou anestesiada. Então corre no vídeo, vai estar aqui na descrição. Mas hoje eu decidi trollar as meninas por conta que... A galera pede muito, a galera gosta de ver fogo no parquinho, gosta de ver a putaria solta. Então eu falei, já que vocês querem putaria... Gosta de ver barraco. Então, já que vocês gostam de ver, eu tô curiosa pra ver. Então, eu e a Thay já passou uma make aqui, porque nós vamos borrar a boca. E a hora que, enfim... Por isso que eu tô com esse batom escuro, gente. Não achem que eu tô gostando, tá? Eu não estou gostando. E antes que vocês perguntem, cadê as meninas? As meninas foram no mercado... É, o povo que gosta de ir no mercado, né? Porra. Direto, gente. Quer trollar Pepe e Neném, é só deixar espera elas ir no mercado. Gente, ó, mulherzinhas que gostam de gastar. Então, e aí, a Thay já acordou, já passou make. É. Aí, pra elas ficarem ligadas, assim, pô, maquiagem e tal. E a hora que elas entrarem, eu tô aqui na casa da Thay. A Neném me deixou aqui e foi no mercado com a Pepe. Então, só vou esperar elas chegar pra gente já começar a trollagem. É. Então, assistam até o final pra vocês verem essa trollagem maravilhosa aí. Não deixa de dar o... like! E se inscrever aqui pro canal. E quem quiser ver a trollagem que a Thalita me fez, a descrição está no... Ficou muito debaixo foda. Do vídeo, tá? Enfim, gente. Então é isso, assista o vídeo até o final e bora Vamos lá. Vamos borrar o batom que daqui a pouco elas chegam. Eu vou ter que ficar com o batom até você chegar. Vai fazer? Meu, um pouco mate. Ai, graça. Pera, deixa eu pegar um gloss. Porra, mas não se beijou, nossa. Né? Mas se pegou gostoso aqui. É, então vou ter que passar o seu, que o seu é mais claro. O meu, seu é mais escuro. Acho que tá bom, senão vai ficar muito artificial. O meu, por ser mais forte, deixa assim, ó. Aí o seu... Tá? Nossa, amiga, não te beijei não, né? Você me mordeu. Credo. Cadê? Agora um gloss pra tá oh. Seco. Pois é, uma palhaça. Eita. Sabe o que eu falo agora? Ah, tá, não gosto de beijar com gloss, não. Então eu só posso ai, te beijar. Que eu fiz com seu gloss. Eu odeio quando fazem isso com o meu. Sabia? Tá. Tô a hora de pôr a cabeça da amiga. Tá feio? Não. Tá feio? Não. Se ela chegar, não vai dar certo. Eu te mostrei. Palhaço se beijando? Palhaço se beija? E
tivesse que beijando. Beijão, que beijona, amor. Tá que é demais. Isso? Tá doido? Amor, a sua boca tá borrada. Olha a boca da Thalita. Ô, tá, como que tira aqui? Daqui. Nada a ver. Não é esse, não, tá. Ai, gente, qual não pode é? Assistir um filme nessa casa. Ô, tá, mas... vocês. Vai, vocês vão fazer o quê? Janta? Tô entendendo vocês. Vai, vocês vão fazer o quê? Janta? Vem fazer. Ah, não tem mais fazer. Manda, eu perdi até o ânimo de fazer alguma coisa pra vocês. Por quê? Ai, eu machuquei meu dedo. É castigo, ó. Castigo, tá? Fazendo besteira. Estão fazendo besteira, Pepe. Tá, eu tô falando pra você. Pode procurar. Olha lá, neném. Olha lá, olha. O que foi? Tá, então eu tô brincando, amor. Que palhaça graça. Para com essas brincadeiras. Aqui, a gente não amor, gosta disso, não, Thaís. Eu não gosto de brincadeira, Thaís. Vem aqui, Thalita. Não tô brincadeira contigo, não. Vem aqui, Thalita. Tira essa porcaria, Pepe, de filme. Que? Assistindo o que é isso, a palhaçada aí, Thalita? Ai, amor, ai, pronto. Vocês não querem 50 tons de cinza, vocês assistem 50 tons de cinza. Ah, 50 tons de cinza! Falei pra você, tô falando da hora, você tá... Que tem, amor? Você sabe que eu gosto desse filme? Não tô entendendo. A Thalita nunca foi divertido comigo, agora tu sabe que eu não... Ah, engraçado, olha, né? Acontece alguma coisa quando eu faço gravo com você, nossa. Quando eu assisto com você? Que não é pamonha. Como é que é, Thalita, você quer ter que acontecer com você? Então, com a Thalita, o que acontece? Eu não tô entendendo porque a Thalita também falou isso pra mim. Não entendi agora. Amor, eu assisti já com você. E você batou comigo? Ela também foi pamonha, tá? Thalita, eu não tô entendendo. Thaís, eu não tô empurrando você. Thalita, eu não tô entendendo. Me bater. Eu não tô entendendo, Thalita, essa brincadeira. Eu não tô entendendo. Não, não. Calma, gente. É sério, amor, para com isso. A gente é uma família. É uma família que precisa disso, Thaís. Para com isso, amor. Que negócio é esse, cara? Eu ia gravar meu tchau. Vocês vão fazer janta ou não? Que janta o quê? Com você, amor. Para de graça. Ah, mano, nem tá tanto. Olha só. Foi doida. Olha sua boca de palhaço aí, toda borrada. Olha bem, olha pro espelho, Thaís. Não tá acontecendo nada, amor. Tá muito borrado? Nem tá muito borrado. Por que tu queria que tivesse um pouco? Muito? Pô, muito mais. Ia ficar bem melhor. Ah, assim, é? Muito melhor. O vídeo muito, ia ficar bem melhor. Aquele Charlie. Na hora que a gente ia fazer assim, pô, aparece o palhaço mó da hora. Pô, é o Charlie. Que palhaço, Thaís? Você tá amor, boca? Eu te mostrei o vídeo. Que palhaço, Thaís? Thalita, não tô que brincando. Que palhaço, Thaís? Oh, tá, vamos guardando as coisas. Amor, fala essa... Thalita, vocês vão fazer... Pô, vocês passaram em dois mercados. Para de graça. Thaís, eu não tô brincando com você. Thaís, eu tô com você. Deixa as duas, caralho. Essa brincadeira. Deixa as duas, ela começa... Não gosto disso, não. Gente, conversar o quê? A gente é uma família. O que que foi? Thalita, tô conversando com você. Por que você tá chamando a Thaís? Tô conversando com você. Porque a gente é uma família e vocês estão implicando. A família, Amor, o que que vocês viram? É feio. O que que você... É feio, vocês duas se tratando aí, Thalita. É muito feio. Muito feio. Muito feio. Faz isso comigo com a gente. Muita sacanagem fazer isso com a gente. Não gosto dessas brincadeiras, não gosto disso não. Que challenge é esse? Que challenge é esse? Não tô entendendo. Que palhaço é esse? Palhaço não... beijo, cara. Vocês vão fazer... Nós se beijou, neném. Mas tá aparecendo. Nós se beijou, tá neném. Tá dando entendendo? Tá aparecendo, bebê? Foi. Você viu beijando Thaís? Não. Minha vida. A gente não vê mais, não parece, bebê? Não dá a entender? A pessoa que entra aqui pra aquela porta, quando a gente tava no mercado, entra pra aquela porta e vê as duas fazendo assim, não sei o que, com o batom borrado, bebê. Você tá eu nunca vi isso na minha vida. É a primeira... Seguinte, é a primeira vez que a gente entra e vê uma cena dessa. É. Você vai pensar o quê? Eu nunca vi fosse lá de uma coisa. Nada demais, porque a gente é uma família e ela estava limpando o meu batom e eu limpando dela pra ficar assim. Você agora tem que... Ah, pelo amor de Deus, não, até que eu beijei. Você tem que agora fazer limpar o batom dela e ela limpar o teu. Quer que eu te maquio de palhaço também? Você tá indo de palhaço? Não tô vendo você de palhaço. Parece duas palhaças fazendo essas coisas sérias. Não, parece duas palhaças fazendo essas brincadeiras sérias. Não, mas tá parecendo, né, bebê? Duas palhaças. Duas palhaças, beleza. Fechou. Duas palhaças. Sacanagem fazer isso. Duas palhaçote. Duas palhaças. Você tá fazendo de palhaça? Thalita. Não, é. Thalita. Nossa amizade em primeiro lugar. Eu vou começar. Muito feio, irmão. Vamos começar. Não gostei. Sério, vambora. Vamos embora. Já fez o que tem que fazer? Vai fazer janta nenhuma, não. Não tem tá vendo coisa onde não tem. Vambora agora. Vamos embora. Não vai fazer janta nenhuma, Pepe. Não vai fazer nada. Eu ia fazer. Vai te ajudar. Vai não. Vamos embora pra casa. Linguiça. Na boa, não vou mais. Não vou fazer janta nenhuma e vou embora pra casa. Pegar a valetinha e vou embora pra casa. Vamos embora. Não vamos conversar. Não deixa de nada, não. Pra que isso? Vamos conversar. Vamos embora pra casa. Vai fazer a janta. Vamos embora pra casa. Thalita, não se mexe. É sério. Vamos embora pra casa. Deixa a garota. Vamos pra casa. Vixe, tá mó galudona. Vamos embora pra casa agora. Tô falando sério com você, não, que você tá falando agora. Não vou,
você não manda em mim? Vambora. Pepe, idiota. Eu bato pra subir agora pra você. Vambora. Tá, neném? Idiota. Vambora. Idiota. Amor, você sem necessidade. Olha que não tava acontecendo nada. Tá, mas você tá sendo sua filhinha, a Thalita. Vambora. Eu sou amiga dela, neném. Para tá, beleza. Com isso. Neném, grande amiga. Vambora. Vambora. Tá, eu tô falando sério com você. Amor, você não vai sair comigo. Conversa. Você já vai isso pra você, a gente vai conversar. Quando as meninas saem, a gente vai conversar. Então, vamos sair. Vambora, amor. Vamos conversar todo mundo junto, porque não, daí vambora. A gente conversar já o coloca então, os então, vai. Então, vai. Não gostei. Não, Pepe, ela tá falando que tá pingando o Z. Então, vai. Vai, vai, vamos lá, vamos lá. Quero saber, você vai. Você quer saber se eu quero ficar não. com a Thaís? Não, quero saber o que aconteceu aqui. Que pingo no Zinho o quê? É, já pergunta se ela quer ficar comigo. Você disse que viu eu beijando, então já porque você quer ficar junto com ela? Você quer ficar com ela? Amigas para sempre. E você se beijar amiga para sempre, é isso mesmo? Não, quem falou que nós se beijou? Então amiga, fala você logo. Você viu, nós você nunca beijou amiga? Você viu? Você nunca cadê me prova? Não, eu quero ver falando que você nunca beijou amiga, então você se beijou. E é, Thalita? Thalita, então você tá firme, confirma. Você já beijou. Então tá firmando, praticamente é um otário. A tua trouxa. Por isso que eu tô querendo ver a porta. Você já beijou. Desculpa a tua casa, mas não vem mais aqui não. Você já beijou. Vem... Eu não vou embora. Vamos ficar de boa. A gente não tava se então me explica, o que aconteceu aqui? Amor, eu já te falei, a gente vai fazer um chá. Eu não tô amor, é chegar perto assim, eu não chego perto de você assim, ó. Tá, sei, sei. Você é muito perto assim? Intimidade total? Amor, você vai desconfiar. Intimidade total. Logo de mim. Amor. Logo de mim. Aí sai. Pera aí, tá? Se contenta. É que nem eu te falei. Você não disse que a neném não vai na casa de Pepe porque viu as esposas beijando? É? Ah, tô entendendo. Nada a ver isso daí, gente. Que situação chata, hein, gente? Na boa. Pra que isso, cara? Ai, que situação chata. Você não confia? Você não confia? Não é a gente, não. Eu vou pra casa. Explicação. Você quer pra cá, depois você vai entender. Vou deixar ela comigo, deixa ela comigo, então. Vou pegar a chave. Deixa ela aqui, deixa ela aqui. Porque a Pepe, eu não vou conversar com você nada de Thaís, não, hein? Como é que é, Thalita? Depois eu vou fazer isso. Assim que ela sair, a gente vai conversar. Não, você não, não aproveita. Já peguei a chave e vou pra casa. Aproveita. Vou lá com ela. Eu vou pra casa. Deixa nós duas aqui. Você quer pra, vou ter ela pra casa, Pepe? Porque a gente deve fazer alguma coisa. É mesmo, Thalita? É isso mesmo? Ué, vocês estão fazendo bombeirão numa tempestade. Fica de frente que vocês estão sendo filmados. Ali, Pepe! Eita, ali! Tá aí! Mas, ó, vocês estão ligados aqui nas. Vocês, mas fala a verdade, o que vocês estão fazendo? Vocês muito brava comigo. Vocês mandaram a gente no mercado pra isso. Vocês ficar falando de mim. Vocês ficaram não, aí, a gente demorou um pouquinho no mercado. Não, amor. Aproveitei. Essas duas, ó. Não. Pepe, a gente demorou no mercado, elas ficaram só Pepe, pra isso. Mas você sabe que eu tive que beijar pra ficar assim de verdade? Né? Que tá isso? Você tá brincando, não é devido não, tá? Para palhaçada, peituda. Gol, gagó! Eu tô vendo não, neném. A cara da Pepe toda branca, toda branca. É da minha base. Olha. É da minha base. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Vou pegar. Que louca! Vou pegar elas. Vou pegar elas feias. Vai conseguir não, filha. Vai conseguir não. Não, Thalita. Duvida da gente mesmo. Duvida eu dou duvida. Elas duvidaram que a gente não duvide, se beijou, cara. Não duvide. Beleza. Como que você duvida que eu tava beijando ela? Alguma coisa aconteceu, tava muito estranho. Porque não falou logo na hora, amor. Quem entrou é isso, primeiro? Foi eu que entrei, eu entrou primeiro. Duvida ser meu. Que isso, a neném entrou. Eu não tava acreditando. Eu não prestei atenção. Claro que sim. Eu chamo muito bem, amiga. Seu auge. Mais uma vez, eu repito, a Globo tá perdendo vocês. Tá. Real. Então é isso, gente. Se vocês querem mais trollagem pesada assim, dá like. Pesada. Olha, pilantra. Chama a mulher de pilantra. Quem chama a gente de pilantra? Então é isso. Não deixa de dar o... like. Se inscrever e ativar o sininho. Dá até o próximo vídeo. Beijo. Vem cá, amiga. Que isso? Que isso? Ia ser o pivô da separação de vocês. Ia deixar a tese de 2 minutos.
Ia nada, dava pra pedir pra mim ir embora. Olha a boca dela, Rosé. Até tá contigo com a boca dela, agora. Errei mais pra gente fazer a cá. Nossa! Cara, você tá rindo de mim desde a hora que você clicou pra gravar esse vídeo. Desde a hora que você falou, vamos gravar. Você tá rindo. Você para. Vamos gravar a entrada, vai. É oi, oi, meu chuchuzinho. Ai, eu. Papo, papo. Foi não. Ai, oi! Você vai se quem deve. Então vou te beijar assim, ó. Ai, nojento.